Vamos então dar a bênção. É a bênção litúrgica desta casa, aqui da vaca mecânica, da padaria, que nós felicitamos mais uma vez nosso prezado prefeito Jefferson, que continua distribuindo bens para a nossa cidade. E agora, por nossas crianças, quando o Cristo também sentiu a fome do povo, mandou que os apóstolos procurassem pão para dar àquela gente. E os apóstolos começaram, aonde nós vamos tirar pão para tanta gente? Não temos dinheiro para isso. E ali aparece um menino com 5 pãezinhos, 2 peixinhos, e Cristo mandou distribuir para todos. Porque Cristo sentiu que o povo, tendo matando a fome, podia trabalhar, podia ter esperança de tudo mais. Assim também aqui, o importante é a saúde, porque a criança com saúde, o homem com saúde, pelo pão de cada dia, ele pode trabalhar, ele pode lutar pelo bem, ele pode rezar, não é? Porque então ele tem força, e a força que vem pelo alimento é que faz com que o homem todo, corpo e alma, possa sustentar-se para unir-se a todos no bem comum da sociedade. Por isso, parabéns. Parabéns, e que nosso Senhor possa abençoar a todos aqueles que se empenharam junto ao prefeito para que fosse uma realidade mais esta obra que Jefferson Gonçalves Mendes realiza para o bem agora da nossa criança de Santa Rita do Sapucaí. Para o bem das nossas crianças, rezemos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amém.